Estamos começando esta edição do Sport TV News com o Flamengo, campeão da Copa do Brasil pela terceira vez. Está aí o Maracanã visto do alto, o estádio que hoje seria rubro-negro de qualquer maneira. Prevaleceu o rubro-negro carioca. A vitória com os gols do Elias e do Hernani garantiu mais um título da Copa do Brasil e a vitória sobre o Atlético Paranaense. Nesta edição do Sport TV News, vamos falar também da classificação inédita da Ponte Preta para a final de um campeonato internacional. A Ponte bateu São Paulo e está na final da Sul-Americana. Mas nós abrimos com o Maracanã, onde a festa continua. O Luiz Carlos Júnior nos deu boa noite, dizendo, já já a gente volta. E não deu outra, Luiz. Vocês vão mostrar aí como continua. O torcedor quer arredar pé do Maracanã, já está na rua fazendo festa. Como é que está isso aí, Luiz? Lédio, Roger, boa noite para vocês. Boa noite mais uma vez, Beto. Eu pensei que você fosse passar para o Maracanã falando a festa não tem hora para acabar. Seria uma frase nova, né, Luiz? Seria um jeito meio inédito de começar esse podcast, mas eu não fui tão inovador, Luiz. Mais uma pergunta cabe. Essa festa tem hora para acabar, Luiz? Bom, pelas ruas do Rio de Janeiro, pelas ruas de todo o Brasil, o torcedor do Flamengo com certeza está festejando. Tradicionalmente, no Rio de Janeiro, alguns bares recebem a torcida campeã, então... O que eu posso garantir é que a madrugada no Rio vai bombar, e obviamente, em várias cidades do país. Vamos fazer o seguinte, Barreto, aqui no Sport TV News, aqui dentro já está ficando vazio, então vamos mostrar o lado de fora do Maracanã. Vamos trazer a movimentação, veja aí. Só no Sport TV você tem esse show de imagens com a torcida deixando o Maracanã. É uma boa imagem de ver a torcida deixando de forma ordeira o Maracanã. Maracanã hoje recebeu torcidas ordeiras, a torcida do Flamengo respeitou a presença da torcida do Furacão. Parabéns a você que veio do Paraná, foram 7 mil a festa da torcida do Flamengo. E aí, Lédio, a festa não tem hora pra acabar, Lédio? Olá, Luiz, aqui dentro já acabou, né? Já tem pouca gente, mas na rua não tem hora pra acabar. Só queria fazer um primeiro comentário sobre o Maracanã, na sua primeira sobre o novo Maracanã, na sua primeira decisão de clubes. De clubes, né? Pelo que eu senti aqui de cima da cabine, funcionou tudo muito bem. E um detalhe no final me deixou muito feliz, muito confortável, né? Maracanã não tem mais... grade. Fosso, grade, não tem nada. E ninguém invadiu. E ninguém, né, invadiu o gramado. Então isso aí é muito satisfatório, é muito legal você ver que a gente consegue fazer uma festa de campeão de uma forma civilizada, sem gramado invadido. Vamos mostrar imagens da Avenida Maracanã nesse momento. Vamos ver a saída dos jogadores. Um pouquinho de trânsito também no Rio de Janeiro nesse momento. Vamos com imagens da Avenida Maracanã. Luiz. É o momento de Sete Rio ou de CET para você que não é. Você que é de São Paulo, aqui no Rio é Sete Rio. Avenida Maracanã, fala aí, Barreto. Você citou a saída dos jogadores, foi divulgado aí algum plano de os jogadores irem até a Gávea, de fazerem festa com os torcedores, ou nada divulgado ainda para a torcida do Flamengo poder seguir o time? Nada divulgado nesse momento, Marcelo Barreto. Roger Flores, Flamengo campeão, torcedor, vai para a rua, canta, canta feliz... E além do título, que é um título nacional, um título extremamente relevante, vaga na Libertadores, Roger. Importantíssimo, né? Num ano que ninguém esperava, né? A diretoria, novo presidente assumiu, com diretoria nova. Muito bacana o Jaime falando, desculpe te interromper, mas o Jaime falou, nem eu imaginava. Renasceu das cinzas, né? É. Então, presidente novo, diretoria nova, discurso de pé no chão, de sanar dívidas anteriores de anos passados. Ano de transição, sem contratação bombástica. E campeonato carioca muito ruim, início de campeonato brasileiro muito ruim, brigou para não cair até a última rodada. Na última rodada, faltam duas. E na Copa do Brasil, na minha opinião, um momento decisivo, a virada contra o Cruzeiro, né? Depois de uma derrota por 2-1, eu acho que o torcedor abraçou a equipe naquele momento, jogou junto e passou a ser uma peça muito importante dentro do esquema do Jaime. O Jaime é importantíssimo para esse grupo, porque conseguiu fazer com que ele se unisse. Naquela vitória sobre o Cruzeiro aqui, ainda era humano. Não, é a vitória do ainda contra era o Botafogo, já era o Jaime. Já era o Jaime. E o Jaime entra... com esse intuito, né, de fazer com que os jogadores acreditassem em cada potencial individual, né? E foi isso que aconteceu. Os jogadores se abraçaram, se uniram, entenderam que era um momento de transição e vieram ganhando força dentro da competição, né? Essa vitória contra o Cruzeiro foi importantíssima para mostrar que eles tinham capacidade para ser campeões, porque o Cruzeiro era o melhor time da competição na Copa do Brasil, no Campeonato Brasileiro.
era uma equipe muito mais bem montada, melhor preparada no momento do que o Flamengo, e o Flamengo, com 70 mil pessoas aqui contra o Cruzeiro, venceu. A partir desse momento, o crescimento foi evidente. E por mais cruel que possa parecer, e peço até desculpas ao Dedé, aquele lance do Dedé no Mineirão foi preponderante, que o gol do Carlos Eduardo determinou a classificação do Flamengo. Diminuiu um pouquinho a necessidade do Flamengo de resultado aqui no Maracanã. É como se o Flamengo, até aquele pouquinho jogo... Pouquinho não, Léo, muito. Estava 2-0. Tudo bem, concordo. É como se, até aquele momento do jogo contra o Cruzeiro no Maracanã, o Flamengo estivesse numa grande escuridão. Veio aquele jogo contra o Cruzeiro, aquela vitória com o gol do Elias no final, e aí... teve uma fresta de luz. E aí o Flamengo conseguiu avançar na torcida, na diferença dentro de casa. Aquele jogo, concordo com o Roger, foi absolutamente o diferencial dessa campanha. E o detalhe da partida é que o Elias estava lesionado, com uma lesão muscular, não poderia jogar em condições normais, foi para o sacrifício, participou pouco do jogo e apareceu de surpresa aos 40 minutos do segundo tempo, mais ou menos, e fez o gol da classificação. Ali, eu acho que, como o Led disse, acendeu uma luz no fim do túnel e os jogadores se seguraram nela. Bom, a luz foi acesa. E o caminho trouxe ainda Botafogo, Goiás, Atlético Paranaense e Curitiba. E esse jogo que nós estamos trazendo para você no Sport TV News. Primeiro tempo dominado pelo Flamengo, Lédio. Eu acho que o Flamengo consegue achar mais espaços que o Atlético. Foi assim nos dois jogos dessa final. Um time um pouco mais calmo do meio para frente. Eu acho que o Flamengo hoje jogou até menos. Do que em Curitiba. Assim mesmo foi mais organizado, teve mais poder de fogo que o Atlético Paranaense. O primeiro tempo teve poucos lances de emoção, tivemos essa falta cobrada pelo Luiz Antônio no travessão. Exatamente. Foi um grande lance. Não sei se o Roger concorda, mas eu acho que o Flamengo em Curitiba jogou melhor. Foi um time com mais controle da partida do que hoje. Aí o Atlético Paranaense ficou pelo caminho nas duas partidas. Um momentinho só, a gente está mostrando os melhores momentos. Vamos fazer uma interrupção nos melhores momentos. Janaína Xavier. Luiz, sabe quem que é esse que a gente está mostrando? O nome dele é Davi. Esse ele é o famoso Davi. Ele tem 1 ano e 8 meses e é o filho do Elias. Ele viu o papai fazendo gol no Maracanã hoje. Elias, explica qual o sentimento. Teve um momento durante a festa que eu vi você olhando para a arquibancada e perguntando, cadê meu filho? Cadê meu filho? Você passou por uma barra com esse menino nessa temporada e agora ele está aqui no teu colo comemorando um título. Como é que é isso? Graças a Deus, né? Está aqui comigo. Prometi para o torcedor que ia trazer ele na final, que a gente ia tentar buscar esse título para ele, para nossas famílias e para esses torcedores que compareceram hoje aqui. A gente fica muito feliz, acho que todo mundo que é pai, todo mundo que é mãe, sabe o que eu estou sentindo agora, a emoção que eu estou sentindo. Você está vendo que ele... O Davi teve pneumonia, né? Assim, como é que foi para você durante o período que ele estava doente, conseguir administrar o teu trabalho, que é o treinamento diário, jogos, concentrações, viajando com seu filho naquele estado? Foi difícil, acho que... Foi um momento muito difícil, onde eu tive total apoio dos jogadores e uma coisa inédita na minha vida foi o apoio do torcedor. Um jogo contra o Botafogo, se não me engano, contra o Goiás, a torcida cantou o nome dele, então fiquei muito feliz, sabia que não era só eu que estava orando pela recuperação dele, mas que esses milhões aí, 40 milhões de torcedores estavam orando também para que ele pudesse se recuperar o mais breve possível. E aí o pai consegue jogar tranquilo, né? Porque pai com filho doente não rende. Não consegue jogar tranquilo. Foi até criticado pelo futebol. Foi justo. Não ligo para as críticas. Acho que até é bom. Mas às vezes as pessoas têm que entender que desse lado aqui é um ser humano, tem coração, tem sentimentos. Então foi difícil, mas graças a Deus ele está recuperado e pode comemorar esse título junto comigo hoje aqui. Olha só, ele está aqui pegando na medalha. Vou mostrar, Luiz. Davi curtindo o título do papai, né, Davi? Vou deixar você curtir, vou te liberar. Parabéns mais uma vez, Luiz. Obrigado. Luiz. papai. Quem? É de quem esse? De quem essa medalha? Oi. Alô. Oi. Fala. Alô. Quem quer pegar? Aê, Davi! Educação pra repórter. Parabéns! Legal, vamos recordar para você. É bacana, é importante essa imagem. O pequeno Davi esteve internado numa UTI com pneumonia. E muitos não sabiam, como o Elias falou. Então, o que acontecia é que o rendimento do Elias
obviamente, caiu em campo. Elias foi um dos pilares do ano do Flamengo, foi talvez o principal jogador do ano do Flamengo, o mais regular ao longo do ano. E o futebol do Elias caiu, ele foi criticado. E quando surgiu essa notícia, quando a notícia vazou de que o Davi estava internado, a torcida do Flamengo foi emocionante, gritando o nome do Davi aqui no Maracanã. Aquilo trouxe muita força para o Elias. Felizmente, como a gente viu, o pequeno Davi se recuperou, está inteiraço, está ótimo, está cheio de gás. É. Mas, falando dos laços que unem hoje o Elias ao Flamengo, tranquilamente, aquele jogo foi especial, Lédio. Exatamente, foi aquele jogo, o jogo contra o Goiás aqui no Maracanã, que ele fez aquele gol de fora da área, um golaço, e aí ele prometeu ao torcedor que traria o Davi para o jogo final contra o Atlético Paranaense. O Grêmio, naquele momento, o Flamengo ainda não sabia exatamente qual seria o seu adversário. Foi um momento muito, muito especial, né? E é importante que o Elias cuide do Davi agora. Tá um pouquinho frio, botar um agasalhozinho, né? Cuidado paterno, né? Vamos fazer o seguinte: a gente parou a exibição dos melhores momentos para mostrar esse momento singelo do pai com o filho, que é um filho ainda pequeno. Mas vamos para os melhores momentos de novo, Roger Flores. Eu vou usar de novo essa palavra, e para mim ela define bem o que aconteceu nas duas partidas. O Flamengo foi mais confortável em campo nos dois jogos. Em Curitiba, concordo com o Led, foi melhor do que hoje no Maracanã. Mas aqui no Maracanã, ele administrou o resultado o tempo todo. Ele sabia que a partir de um certo momento, o Atlético Paranaense ia se jogar para frente e ia abrir os espaços que o Flamengo necessitava para construir os contra-ataques. E foi assim que o Flamengo venceu essa partida, né? Em dois contra-ataques fulminantes, o primeiro construído pelo Elias e terminado por ele, mas com a construção perfeita do Paulinho. Ele conseguiu dar dois passes de gol num só lance para o Hernani, finaliza, o Everton faz grande defesa e depois ela sobra para o Paulinho de novo, ele constrói novamente outra jogada e o Elias marca o gol. Luiz. E no segundo gol, uma jogada do Luiz Antônio, acho que vocês vão concordar comigo. Roger, só um instantinho, o Barreto tá chamando. Não, era até para entrar no raciocínio do Roger aí. O Paulinho prepara essa jogada e o Luiz Antônio prepara a jogada do gol que o Roger ia começar a descrever. Dois jogadores também muito importantes nessa final e aparecendo nos momentos decisivos, né? Se não marcaram, construíram os gols do Flamengo, né, Roger? Exatamente, Marcelo, eu ia citar isso. Tanto Paulinho quanto Luiz Antônio foram importantíssimos nos dois jogos. Isso aí foi uma confusão, uma pequena confusão depois do gol do Flamengo. E o que eu citava era que o Luiz Antônio fez nesse gol do Hernani o que ele não fez em Curitiba num lance parecido. Ele constrói uma grande jogada e nesse mesmo posicionamento de campo ele finaliza para o gol, se precipita, finaliza para o gol. A gente comentou lá em Curitiba. E nesse jogo do Maracanã, ele está mais calmo, mais sereno, faz uma grande jogada, procura o Hernani, que novamente dá sorte, ele domina com a perna direita, pega no joelho, ele já está meio caindo, puxa essa bola para finalizar e fazer o segundo gol. 2-0 Flamengo, Flamengo campeão da Copa do Brasil, Marcelo Barreto. Com relação ao Atlético, acho que a pergunta que cabe é a seguinte: faltaram esses caras que cresceram no Flamengo, faltaram seus equivalentes no Atlético terem crescido também nesse momento decisivo? Já vi que o Lédio concordou, né, Lédio? Faltaram, né? Esse é o meu raciocínio, Marcelo. Eu acho que era uma decisão que tinha um retrato tático. Os dois treinadores têm um peso muito grande na armação desses dois times, o Mancini no Atlético e o Jaime no Flamengo. Mas acho que foi uma decisão que foi decidida individualmente, porque os principais jogadores do Flamengo deram a resposta e os do Atlético não deram. Por exemplo, o Flamengo hoje teve o seu artilheiro, Hernani, foi lá e fez o gol. O Ederson não fez. Apareceu. O Ederson não concluiu. E o Rio não apareceu. Nenhum chute. Não deu nenhum chute a gol nos dois jogos finais. Elias foi decisivo. Fez o gol aqui. Paulo Baia fez duas péssimas partidas. Jogou muito mal. E os melhores jogadores da final foram Luiz Antônio, em segundo plano, e o melhor de todos, o Paulinho. Foi o grande jogador do Flamengo nessa final da Copa do Brasil. E o Atlético Paranaense não teve nenhum desses jogadores a seu concordo, favor. Concordo, Roger. Concordo, e acho que a diferença mais gritante é em cima do jogo coletivo que o Flamengo sempre procurou e do jogo individual em cima do Marcelo que o Atlético procurou a todo momento. E quando esse jogo em cima do Marcelo não funcionou,
O Atlético tinha uma jogada só, que era bico para a entrada da grande área, para o Manuel tentar, para o Luiz Alberto tentar. Exatamente. Era cruzamento, era bafa, puro. O Atlético Paranaense não tinha outras alternativas. Era ou a jogada em cima do Marcelo, para ele tentar alguma jogada individual pelo lado do campo, ou ele mesmo finalizar ou cruzar para alguém. Ou não tinha mais nada. Tanto que no final da partida, nos últimos 15 minutos, ele tirou um lateral, o Juninho, que é um jogador de baixa estatura, coloca um zagueiro, mas não para o zagueiro funcionar como zagueiro. Para tentar jogo aéreo, e né? Sim, funcionar como mais um atacante numa bola parada que ele podia construir. Então o Atlético deveu muito na parte tática. Luiz? Que fique claro, a gente não está desvalorizando o Atlético Paranaense. O Atlético Paranaense fez um grande ano e ainda está fazendo o Campeonato Brasileiro. Pode jogar uma Libertadores. Aliás, tem tudo para terminar no G4 no Campeonato Brasileiro. Exatamente, claro. E agora pode canalizar todas as forças. Agora tem só um detalhe, hein? O G4 pode virar G3. Sim. A Ponte Preta está na final da Sul-Americana. Mas hoje o Atlético Paranaense é vice. É favorito. Mas na final, o Flamengo foi melhor. Daqui a pouquinho, Ponte Preta no Sport TV News. Não é isso, Barreto? Tem sim. Nossa equipe está preparada lá para trazer as informações. Parece que o Muricy já vai falar. Agora, Luiz, faltou a gente mostrar, quando falou do Flamengo, lances de um jogador muito importante. Você citou aqui uma expressão nova no futebol: a festa não tem hora para acabar. Eu vou citar outra. Faltou o 12º jogador, Luiz. A torcida do Flamengo, claro, que teve papel preponderante nessa conquista. Os jogadores não se cansam de falar nisso. E nós temos imagens do show que deu a torcida do Flamengo. Você, durante a transmissão, valorizou o espetáculo que deu a torcida do Flamengo e também a presença da torcida do Atlético Paranaense, 7 mil bravos torcedores, porque você torcer em minoria não é fácil, isso. Mas realmente essa torcida não foi só nesse jogo, né, Luiz? A torcida do Flamengo tem, em momentos-chave que vocês citaram aí, como por exemplo o jogo contra o Cruzeiro, essa torcida tem um papel no ressurgimento, no renascimento desse time, né? Ah, tem, no novo Maracanã, então, que o torcedor fica ainda mais próximo. Na verdade, não temos mais aquele Maracanã gigante de mais de 100 mil torcedores, mas a proximidade dá um calor ao novo Maracanã e fica lindo. Maracanã, muito cheio, vira caldeirão, Lédio? Caldeirão total. Caldeirão, tá bom. Maracanã lotado hoje chama muita atenção, porque é um estádio mais compacto. É um estádio muito mais próximo e o torcedor vive muito mais a sua relação com o torcedor. Eu acho que o torcedor do Flamengo entendeu as limitações que o time tinha. Hoje, qual foi seu maior público como jogador aqui no Maracanã? Eu joguei uma final de Taça Guanabara, acho que Fluminense e Botafogo tinha mais de 130 mil pessoas aqui. É gente, né? É muita gente. Ainda não tinha as cadeiras, quase 150 mil, perto de 150. Caramba. Muita gente. Eu peguei todas as fases do Maracanã. E o torcedor do Flamengo, jogou no Maracanã da arquibancada de concreto. De concreto, né? Exatamente. Beleza, o torcedor do Flamengo, além de ser participativo, ele foi muito inteligente, muito sagaz nessa final, né? Hoje adotou até uma trégua com o Carlos Eduardo. Carlos Eduardo foi ovacionado antes do jogo. Foi inteligente até. Jogador mais criticado, mais perseguido. Vamos lá, vamos ver o Jaime? Vamos lá. Perfeito. Jaime está falando nesse momento no Sport TV News. Eu nem me preocupo realmente com isso. Em relação a não acreditar, não me conheciam. A minha maior preocupação era fazer um trabalho bem feito, procurar fazer um trabalho bem feito. Quando o presidente do Flamengo direcionou para eu ser o técnico até o final do ano, então a responsabilidade era com o Flamengo, com os atletas, com a torcida do Flamengo. Então eu não tenho nada o que falar, procurei fazer o meu trabalho, como sempre faço, com seriedade, tranquilidade, respeito sempre todo mundo. E no final a gente foi feliz, fomos campeões. E o rebaixamento, graças a Deus, acabou. Então eu acho que o dever cumprido dá um alívio, dá uma tranquilidade. Eu acho que foi legal, foi muito bacana, mas nada mais que isso. Jaime, aqui em cima, sua esquerda, parabéns pelo título, por essa conquista importante. Queria que você falasse da tua reação. O jogo em si foi muito tenso, foi muito nervoso, mas em nenhum momento parecia que o Flamengo perderia pela maneira como se portava em campo, pelo menos na minha opinião. A tua atitude de não comemorar muito tempo no campo com os jogadores, e o que representa para você como treinador essa conquista? O jogador, eu já falei, acho que já falei aqui, isso aí na demagogia, porque eu também joguei. Quem decide mesmo, quem joga, quem são os jogadores. Então a gente vai lá, fez a festa, mas fui lá, abracei, emocionante, lógico, fiquei muito emocionado. Mas deixa os meninos fazerem a festa, até porque eles são mais jovens, dá para dar a volta olímpica, carregar a taça, eu já não aguento mais isso tudo não. Mas assim, ser campeão pelo Flamengo é muito legal, mas muito legal mesmo. Pô, você não tem ideia. Vou guardar esse título
no fundo do meu coração, por tudo que, principalmente por tudo que nós passamos, e a gente foi desacreditado, mas a gente sempre acreditou. Então, é mais gostoso ainda, a gente ficou fechadinho, fomos trabalhando, e quando começaram a perceber que o Flamengo era forte, nós já estávamos na final praticamente. O Flamengo ia perder do Cruzeiro, ia perder do Botafogo, ia perder do Goiás, ia perder do Atlético, e não perdemos de ninguém. Então, eu acho que não só a minha pessoa, acho que foi muito legal quando a minha chegada ao comando da equipe, a ideia que eu vou repetir, a ideia que nós procuramos passar, eles perceberam, isso é que é o mais importante, a inteligência deles, entenderem que naquele momento tinha que ser feito dessa maneira, e fizeram de uma maneira brilhante. Por isso que eu dou os parabéns para eles, porque a gente me jogou uma sementinha no grupo que estava muito debilitado, e eles foram lá, pegaram a aguinha, foram lá e saiu uma planta linda. Então eu dou os parabéns para eles, não é demagogia. Queria agradecer também, porque a gente fica falando de Jaime, mas a comissão foi fantástica. Então eu agradeço toda essa galera que está comigo aí, que também está há muito tempo no clube. E sempre, a mesma maneira que acontece com o treinador, preparador físico, todos estão aí, estão trabalhando pra caramba. E graças a Deus, nosso trabalho, que eu falo nosso trabalho com o pessoal lá do Ninho também, que a gente fica fechado lá, mas a gente tem muito carinho, muito apoio. E eu queria dar um beijo pro pessoal do Ninho também, que está de parabéns com esse título. Guilherme, aqui atrás também, por gentileza, aqui do seu lado esquerdo. Carlinhos era chamado para salvar, às vezes, o Flamengo. Foi campeão brasileiro com o Carlinhos na direção do time. O Andrade também várias vezes foi chamado como bombeiro, acabou sendo campeão brasileiro também em 2009. Você também foi meio que, quando entrou no lugar do Mano, também foi meio para segurar ali só, de repente, um jogo ou dois. Vamos ver que bicho vai dar, e acabou dando certo. Você espera que o teu futuro no Flamengo, já que a diretoria confirmou oficialmente que você será o técnico do Flamengo para a Libertadores para o ano que vem, seja um pouco diferente desses outros seus dois antecessores que também tinham o mesmo estilo de tratar, tinham a mesma maneira de ser, Jair? Primeiro eu queria... Carlinhos e Andrade foram dois fantásticos atletas do Flamengo e dois ótimos treinadores. Então, você me botar nesse rol aí, eu agradeço, porque os caras foram fantásticos. Em relação ao meu futuro, eu não tenho como te responder isso. Eu sei que o trabalho que me foi pedido, eu fiz da melhor maneira possível. Um, nós conseguimos vencer. O outro, graças a Deus, o Campeonato Brasileiro, o Flamengo não cai. Então, eu acho que fiz o meu trabalho bem. Agradeço também a confiança do presidente. Agora, no futuro a gente nunca vai saber. Não sei se vou continuar no Flamengo. Se todo mundo sabe que sou funcionário do clube, a gente vai conversar depois do dia 8 e resolver a vida da gente. Agora, ficando no Flamengo ou não, no futuro a gente vai trabalhar. Eu tenho que trabalhar, gosto do esporte. Joguei dos 15 aos 34, depois estou nisso, estou com 60, formei educação física, fiz um monte de curso, porque eu gosto de conviver com o esporte, aprendi isso desde garoto e vou, se possível, trabalhar ainda bastante tempo no esporte. Já. Aqui atrás, Jaime. Tá bom, tá ótimo. Saiu. Isso. Perguntando para você o seguinte. Ano de 2013, no início, muito incerto do que iria acontecer ao longo da temporada, você já disse seu objetivo, livrar o time do rebaixamento no Campeonato Brasileiro. Como é que você acha que fica marcado o ano de 2013 na história do Flamengo? Um ano que a gente sabia que, com a nova diretoria, avisou a todo mundo que não ia ter muito investimento, quer dizer, porque o Flamengo tinha problemas, tem ainda problemas de dívidas, tem que pagar, e isso foi bem claro nisso. Nós sabemos que ia ser um ano muito fácil, sem muito investimento, e foi um ano, conforme se falou, foi um ano bem difícil, mas por incrível que pareça, dessa dificuldade, dessa falta de acreditar de muita gente, se falou muito que o Flamengo era a coisa mais horrorosa do mundo, e pelo menos nós salvamos o ano. O Flamengo ano que vem está na Taça Libertadores da América,
essa final de Copa do Brasil com certeza arrecadou-se muito em todos os setores do que faz parte o Flamengo, né, de dinheiro. Então foi legal, assinando também financeiro. E 2014 com a Libertadores, eu acho que o Flamengo pode, deve melhorar, nós qualificar mais a equipe, porque a Libertadores é de outro nível. Jaime, boa noite. Aqui, exatamente aqui onde os outros estavam fazendo as perguntas. A sua raiz rubro-negra, ela vem de DNA. Seu pai foi um grande histórico jogador do Flamengo, foi treinador. Se você hoje pudesse conversar com ele, repetindo rigorosamente o que ele foi no passado, o que você diria para ele nesse momento? Para ele? Não sei, sinceramente. Falaria para meu pai nesse momento? Não sei. Não tenho a menor ideia. Tá? Ô Jaime, aqui bem no alto à sua esquerda, você começou o ano como auxiliar do Dorival, depois auxiliar do Jorginho, auxiliar do Mano Menezes, foi efetivado no Flamengo, livrou o time de rebaixamento e deu ao Flamengo o título da Copa do Brasil. O que falta para você, o que você vê que ainda falta para você conquistar pelo Flamengo, pelo menos já pensando em 2014? O time grande como o Flamengo, e pela grandeza e pela torcida, pelo que tudo que ele representa, eu acho que o Flamengo sempre tem que disputar os campeonatos que ele está inserido, tem que lutar pelos títulos. Então, a cobrança do Flamengo é essa. Então, se a mãe começar o Carioca, tem que se ganhar o Carioca. Se passar para a Libertadores, você tem que ganhar a Libertadores. Porque o Flamengo é assim. Quem trabalha aqui, convive aqui, a pressão é sempre essa. Então, a gente que conhece o clube há bastante tempo, muito tempo mesmo, então isso aí é normal. Não adianta achar o Campeonato Carioca assim. Se você não for bem na Carioca, a pressão vai lá para cima, ninguém presta, treinador não presta, jogador não presta. Então, o Flamengo tem que disputar sempre. Já. Muito bem. Aí a entrevista no Sport TV News do técnico do Flamengo, do ponderado. Eu gosto desse equilíbrio do Jaime. E faço uma pergunta para vocês. De certa forma, quando o Jaime chega e fala, não, jogadores é quem ganha os jogos, são os jogadores que são os mais importantes. De certa forma, você acha que ele inaugura um novo período? Ele, de certa forma, sepulta os super treinadores no futebol brasileiro? Daqui a pouquinho, porque quem está falando agora é Wagner Mancini. É difícil falar agora, a gente ainda está vivendo a partida, né? Então é óbvio que o raciocínio fica muito mais lento, você não consegue identificar, eu vou ter que assistir o jogo novamente para tentar entender o porquê que um time que vinha tão bem hoje acabou jogando abaixo do que pode, né? O Flamengo também não fez um grande jogo em termos técnicos, errou muito também. Volto a dizer, acabou vencendo a partida no final porque teve oportunidade para isso, porque o Atlético se abriu de uma forma sabendo que esse risco seria visto no jogo. Deixa eu só fazer uma correção, essa entrevista foi gravada, foi um trecho gravado na entrevista do Wagner Mancini. Voltando à situação dos técnicos, o que vocês pensam do modo Jaime de ser? Eu acho que é um modo eficiente, é um modo que dá resultado, mas não é uma, não acho que seja uma receita de bolo. Não é qualquer treinador, qualquer clube que vai pegar um técnico que é funcionário, vai botar no lugar de um técnico de grife e você vai ter certeza que vai dar certo. Deu certo com o Jaime, deu certo em alguns momentos com o Carlinhos, deu certo em 2009 com o Andrade. Mas pode ser uma característica do Flamengo, acho que é até uma característica do Flamengo, mas não dá para qualquer clube repetir isso. Cada clube tem o seu perfil, tem o seu jeito de trabalhar. Com o Jaime deu certo, com a simplicidade dele, ele deu tranquilidade para os jogadores funcionarem dentro de campo. Mas isso não é uma receita de bolo, não. Eu acho que ainda tem espaço para os dois lados. Roger, o que chamou a atenção na entrevista? Primeiro, muito calmo, né? Muito sereno, dividindo as glórias, os louros, com todos os seus companheiros de comissão técnica, com jogadores. Eu acho que é importante. Eu gosto muito do Jaime, acho um treinador muito tranquilo e tenta ser o mais discreto possível, né?
Na própria comemoração, a gente estava analisando assim como se comportava cada... A gente viu o diretor indo para... levantando taça, sentando na frente dos jogadores para aparecer na foto, e o Jaime sempre muito discreto, do lado, recebendo, lógico, os cumprimentos de todos os jogadores e funcionários, mas sempre muito discreto. E voltando à sua pergunta em relação ao... Super técnico. Eu gosto da denominação do Lédio. Super técnico, não entendo, mas técnico de grife. É, eu acho que o grande mérito de um treinador hoje é entender como funciona psicologicamente um grupo. Eu acho que tem grupo que funciona dessa maneira, com um treinador mais calmo, mais sereno, que passa todos os compromissos e as glórias e os louros pros atletas, e tem grupo que necessita de ser pulso tratado firme. A ferro e fogo, pulso firme, aperto, cobrança. E não existe receita, como o Lédio disse. Agora, entender como funciona cada grupo é que é muito difícil, e por isso cada treinador tem que entender da melhor forma para ter o mérito. Algumas imagens para você do título do Flamengo. Aqui a comemoração do brocador, do Hernani. O artilheiro do novo Maracanã, número 9. Felipe, goleiro que lutou muito para estar nesses jogos finais. Operou o joelho há pouco mais de 20 dias. E aí, corrente aí dos jogadores, jogadores ajoelhados. Capitão Léo Moura. Quase como um pastor ali, né? Não sei se é pastor, mas eu sei que o Flamengo tem que renovar contrato com ele. Até porque o mercado de lateral direito está em baixa e ele continua funcionando muito bem por aquele lado, mesmo aos 35 anos. Funciona. E mérito muito grande para a campanha que fez o Flamengo junto com o Léo, né? Um lateral que foi muito contestado realmente no início dessa temporada. Era a reserva no final do ano passado. O Wellington Silva optou por ir ao Fluminense e provavelmente o Flamengo só renovou com o Léo. Por falta de opção naquele momento. Por falta de opção, porque não tinha outro lateral no grupo. E aí o Léo foi renovado o contrato e fez uma grande temporada. Precisa de um tratamento diferente para que ele possa funcionar dessa maneira. Tem que descansar em alguns jogos, não pode... Para a formação de um elenco para a Libertadores, seria bom ter um bom reserva. É lógico. Para que ele possa descansar um pouco mais. Vou vir aqui o Chicão, que dessa vez não participou dessa final. Muito bem. Marcelo Barreto. Roger, valeu. Um abraço, Lédio. Hein? Um abraço, hein? Marcelo Barreto, grande prazer, amigo. Flamengo campeão da Copa do Brasil. Bom, quase 5 horas no ar. Barreto, uma ótima noite ou seria um bom dia? Ah, já é bom dia, Luiz. Antes de mais nada, parabéns pelo trabalho de vocês. Vocês acompanharam vários jogos da Copa do Brasil. Nada mais merecido do que estarem nessa final, fazendo esse longo, mas um trabalho longo, mas de muita qualidade, trazendo aqui para o telespectador do Sport TV esse título do Flamengo. Bom descanso para vocês. Nós podemos acionar o Maracanã.